Opa! Estamos ao vivo, galera. Boa noite, boa noite, boa noite. Estamos ao vivo, galera. Deixa eu baixar aqui. Tudo beleza aí, tranquilão? Vamos lá. Aí, vamos começar a dar os boa noite aí. Pensei que a nossa querida Nete aqui ia me deixar no cavalo hoje, mas parece que tá beleza, né? Como é que tá aí? Tá tranquilo aí, não? Fala aí, pessoal, tá dando aí, tá funfando, tá pipocando. Não tinha nenhum mega aqui, eu contato 60 megas de internet. E não tava dando um mega, não dava um mega. Vamos lá, bastante gente chegando aqui. O William Bill, o Pat Fuser entrou, o Éder Cardoso, Adriano Scariô, Arlindo Pamelli, HG Preparações, Pancho Zica, nosso grande patrocinador, Márcio Mendes Vieira. E aí, Marcião, vai andar no Paulista ou não? Essa etapa você vai não? Já ficou pronto a caranga? Fala para nós aí. Alejandro Sanches, Rodrigo Ponce, o KM Sport, também pingou na área. É, vamos pingar aí. Tá beleza? Conexão tá beleza? Tudo tranquilo? Ó, o pessoal tá compartilhando aí. Valeu, valeu, valeu. Juliano Bertei. Também tá aí. Vamos compartilhando aí. Vamos dar joinha, vamos dar joinha, vamos compartilhar. Hoje eu ia fazer pelo YouTube, aí resolvi abortar a missão, porque tava ruim aí a conexão. Azugir, Garage 19 Race, também patrocinador do baú do Pascoal. José Snapple pingou na parada. Tratador de pista. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Vamos. Ó, pessoal, vamos entrando aí. Vamos agitar que hoje tem, ó. Hoje tem coisa pra caramba aqui, ó. Hoje eu vou falar do quê? Vamos falar das pautas de hoje, não? Hoje tem bastante vídeo do Arena. Vamos falar como que foi a etapa do Arena Race aí, que aconteceu nesse final de semana aí, passado. Temos também os inscritos do Paulista aqui. Vou falar da galera que está inscrita já. Já fez sua inscrição? Faz aí, ó. Faz agora aí. Entra no site lá, racevale.com.br, que eu recebo notificação aqui. Eu vou falar, ó, quem que fez inscrição agora, hein? Vai fazer inscrição ao vivo, vou falar ao vivo, ó. Fulano vai andar. Depois que eu fechei aqui essa lista, já uns três caras fizeram inscrição depois das 6 da tarde hoje, hein? Então o pessoal tá fazendo inscrição, tá fazendo inscrição. Vamos ver quem mais, quem mais, quem mais, quem mais. Marco Aurélio da Silva Babu, Ricardo Lúcio, Grande Azul. Ulisses Torque Motorsport. Ah, o Bilisco tá aí. É, o cara do Bilisco aí, famoso lá em Balneário Camboriú. O cara do Bilisco. Quem mais? Quem mais? Thiago Marques também entrou. Vamos falar de você já já. Thiago Marques, que é presença confirmada no baú. No baú Pascoal. No baú Pascoal ele tá aí já. Já confirmou a presença. Mas ele vai no Paulista de arrancada. Vou falar da classificação do campeonato. Thiago Marques tá em segundo. Quem tá dominando na TST é o Castanheira. Vamos falar já já. Gustavo Bork. E aí, Gustavo? Gustavo agora tá no Teru, né, Gustavo? E aí, como é que tá? Tá pronto o carro já não? O Jacaré lá do Rio Grande do Sul. Pô, falar em Jacaré, meu, pessoal do Velopark, era previsão de chuva esse final de semana e acabou cancelando a etapa do Gaúcho esse final de semana. Tá, Augusto Padeiro também pingou aí, parceiro Dragster Brasil. Diego Rocha. Então, vamos ver as pautas aqui. Então, vamos falar do Arena. Vamos falar do Drag Race Interlagos, que vai rolar esse final de semana. Deixa eu ver. Oh, tem um projeto da hora. Fernando Leme. Sabe aquele do Opalão? O cara que só tem as carangas louca. Meu, vocês vão ver as fotos que ele me mandou hoje, hein, meu. O negócio tá ficando animal. E falta fazer elétrica. Falta fazer elétrica. Aí, Pante, é você que vai fazer? Não. Quem que vai fazer elétrica dele? Não perguntei, hein, Pante. É você que será que vai fazer? Não. Mas ali é da NASA, hein? Lessan DTA, ó, Lessan que tá apavorando. Lessan me passou umas informações sobre o carro dele hoje, que é. O cara é enjoado, o cara tá apavorando e disse que vai apavorar mais aí.
Tem no Pancho também, mano. No Pancho também tem, vai. Tá fazendo mais um DTB, né, mano? Ele não gosta de DTB. Tem mais um DTB aqui que o Pancho vai dar um recadinho hoje. Vamos ver lá. Tá bom, pessoal. Vamos compartilhando. Ajuda aí. Ah, moleque. Deixa eu ver quem mais. Vamos falar sobre... Deixa eu ver aqui se eu recebi um... Tá umas confirmações aqui. Deixa eu ver se eu tô... Eu tô no Zap Zap agora. Meu Zap Zap é nervoso, hein, mano. Deixa eu ver o que tem aqui. Não veio ainda não, hein? Nem leu. Leu tá de migué. Ó, meu Zap Zap tá, ó. Cadê? Ó, 500 mil notificações do meu Zap Zap. Meu Zap Zap é nervoso. Vamos voltar pra lá. Aí. Bruno Tozetti, acho que já fez inscrição aqui, hein, Bruno? Vamos ver no Paulista, vamos ver. Não. É outro cara. César Augusto Brunetti. Tô fazendo confusão. Confusão. Ó, tem bastante estaras aqui. Gevan de Lavalle falou pra mim hoje que vai vir no Paulista, hein? Celso Camargo, Gevan de Lavalle, hein? Falar nisso, vamos ver como que tá. Vamos falar do Paulista. Já fizeram inscrição? Já não. Vamos ver se entrou inscrição aqui. Peraí. Opa. Vamos ver se entrou inscrição aqui. Miki atacando, ó. Lá, os caras estão de longe, hein? De longe, mas atacando lá de Manaus. Cadê? Deixa eu ver se... não é aqui, não. Peraí. Calma, pessoal, que eu tô... Vou ver se tem mais inscrito aqui, ó. Inscrito de agora, hein? Vamos ver. Há 15 minutos. Na ProDrag 6, foi o Rodrigo Macedo. Equipe Elite. Aí, ó. Fez inscrição agora há pouco, hein? Deixa eu ver se entrou mais. Faz 18 minutos que ele fez inscrição. Deixa eu ver. Outro cara que fez hoje também. Deixa eu ver quem que foi. Na ProDrag 73... A RS Performance. Deixa eu ver quem que carro que era. Gol Preto, equipe ARS Performance. Alessandro Rodrigues. Ó. Deixa eu ver se tem mais aqui. Leonardo Poção Bencini. JS Preparações. ProDrag 8 segundos. Os caras da ProDrag estão perdendo tempo não, hein, mano. Então todo mundo querendo garantir o Dragster Junior D. Quem que foi? A Clarinha, da ProKeep. Clarinha tá apavorando. Clarinha tá boa no campeonato aqui em Clarinha. Já nós vamos falar de você também, deixa eu ver. Então vamos ver, tem mais inscrição ou não? Ó, pessoal, pode fazer inscrição que eu vou falar ao vivo aqui, hein? Inédito, hein? Os caras que confirmar a inscrição do Paulista de arrancada, já vou falar na hora aqui. Deixa eu ver. Latino entrou. Eu, tá entrando nego pra caramba aqui. Vocês estão falando ou não? Deixa eu ver aqui. Pô, tá aparecendo notificação de meu. Deixa eu ver. Aqui é melhor de ver, hein, meu. Pô, os caras estão fazendo. Falando tudo aqui nessa porcaria que não tá aparecendo aqui, ó. Deixa eu ver. Agno Oliveira, meu truta, Agno. Deixa eu ver. Vilmar Comério. Grande. Vilmar. Italiano Competições. Tá vendo? Olha lá, Alejandro. O Pancho tá pedindo uns energéticos aí, Alejandro. Ajuda aí, ó. Full Power Energy. Deixa eu ver. Batata pingou na área. Claudinei. Boa noite, Claudinei. Deixa eu ver. William Roberto. Bruno Tozeschi. Tadoio. Pistola. Deixa eu ver, Wellington.
Boa noite, boa noite, boa noite. Célia Araújo, Daniel Rubiniak. Ah. Vamos lá, estão compartilhando aí, pessoal? Estão compartilhando aí? Boa noite, boa noite, boa noite. O Edmilson Ed também, ó, Ed pingou na parada aí. Vamos. Oh, que estranho, não tá aparecendo os. Aqui no meu. Então, vamos lá. Tá tudo beleza aí, pessoal? Tá tudo beleza? Tá funfando aí, não? Então vamos começar. Vamos parar de embaçar e vamos começar a falar, hein? Querem que eu comece por onde aí? Aí, agora sim, agora foi. Jerry Motorsport, o Tchaca Peruano. Davi Henrique, um salve aí. Fernando Santos, Tabajara Barreto, Alessandro Silva. Ah, Chicão Macedo, pingou na área também, hein? Matheus Pablo. Então vamos lá. Chega. Hoje o negócio tá embaçado aqui, hein? Vamos lá. Então, beleza. Vamos começar falando de quem? Falando de quem? Arena Race rolou nesse final de semana. Ó, foi da hora. Apesar de poucos carros, a chuva deu baita de uma atrapalhada aí a várias equipes aí. Equipe aqui, ó. Equipe que desistiu de última hora aí foi a equipe. Opa, vamos acertar aqui. A equipe Julieta de última hora acabou abortando por causa da chuva. Equipe Dragster Motorsport lá da onde que é desse? Maringá, né? Maringá? Londrina. Acho que é Londrina, né? Londrina, é, isso aí. Do Adriano Prado lá também, ia com quatro carros, acabou deixando e tal, mas quem foi, curtiu, hein? Curtiu. A chuva deu uma remelada na sexta, mas no sábado só choveu de manhãzinha, tipo, parou aí umas 10, 11 horas da manhã, mais ou menos. E aí, ó, pau torou. E vários pegas da hora. Vou mostrar umas pegas pra você aqui, a gente vai falando um pouco sobre eles aqui. Deixa eu ver. Pô, então, vamos falar? Puta, foi da hora esse aqui, ó. Pedro Lux, o Pedrinho, com o Drag Metal, se liga quanto que o moleque virou. Se liga, se liga. Várias puxadas que ele fez abaixo dos 9, que essa categoria dele, o tempo limite é 9-0, 9-0 cravado. Ele fez várias de 8,90. Olha só, 9-0-0-0-1. Olha lá, o paizão ajoelhou pra chorar. Meu, e você não sabe, nesse dia aí era aniversário do Pedrinho, hein, mano? Pedrinho, meu, Pedrinho que se deu o presente de aniversário pro pai, pra ele mesmo. Meu, 9-0-0-1. É, esse recordezinho vai ser difícil de pegar, hein? Ah, moleque. Parabéns, mano. Parabéns. Apavorou, né? Puta, apavorou, mano. Deixa eu ver quem mais. Deixa eu ver quem mais. Então vamos lá. Vou dando baixo aqui, ó. Pô, outro cara aqui, ó, que andou bem pra caramba. Foi o Lessandra, Racetech. Virou 5,9 uma par de vez, ó. Tum, vamos lá. Lá do Cacá da hoje, ó, puxadinha monstro. E o Lessan, uma curiosidade aqui que eu nem sabia, ele falou que há 2 anos que ele tá indo com o carro, ele ficou em primeiro ou segundo lugar em todas as provas que ele andou. Pensa num carro bom, hein? Todas as provas que ele andou, no Piracicaba, no CTA, né? Andou em Tremembé, andou aí no Arena, meu, andou prova pra caramba, primeiro e segundo lugar. É o homem a ser batido, hein? Tem um recorde aí do Arena engasgado. Quase pegou. Falou que não escapa, da próxima não escapa. Olha lá. Um bodezinho, olha lá. Com velocidade, força G, hein? Ele tá chique demais, olha lá. Acelera aí.
carro bom, focada constante. Meu, primeiro e segundo aí, 2 anos participando. Parabéns, essa favorou, hein? Mas é que você deu uma dormida, hein, o Chael queimou. O que que será que aconteceu? Mesmo assim, 5958. Favorou, hein, Lissan? Favorou. Parabéns, Lissan. Tá vendo a turboar também, ó? Tá da hora, tá da hora, tá da hora. Que mais, que mais, que mais? Putz, outro aqui que... Meu, o barulho do bagulho é foda. Ah, vamos lá, vamos lá. Na Pro Mode. Pro Mode lá também, o Myron. Que o Myron também falou que vai estar no Paulista aqui, hein? Dia 10, ó. Dia 10. Dia 10 agora aí, ó. De junho aí, ó. Dia, acho que 10, 11, 12, é isso? Deixa eu ver se é isso mesmo. Deixa eu ver se é isso mesmo. Deixa eu ficar aqui. Esse aqui é o final de semana do dia 10. Agora deixa eu ver. Maio, junho. 10, não. 9, 10 e 11. 9, 10 e 11. Tremembé. Terceira etapa do Paulista de arrancadas. A gente já vai falar mais disso daí. Vamos falar do campeonato. Quem tá onde, quem não tá. Meu, o negócio tá frenético. O negócio tá frenético. Ah, então vamos lá. Vamos falar agora do Myron. O Myron que vai tá no Paulista de arrancada com seu Camaro Blower. Se liga no barulho da viatura. Ele agora colocou a full tech para controlar ponto, fazer a concentração e colocou uma poliazinha menor de Blower aí, para dar uma pressãozinha a mais. Mas ele veio acertando, ele falou que estava sem parar de pegando logo, esse tipo de coisa que vem lá, faz o carro dele, então falou, meu, tô indo na manha. E promete apavorar e tá no 4 segundos do Paulista. A pista tava boa dos dois lados, o pessoal lá fica escolhendo, ah, quero na direita, quero na esquerda. Teve temporal em todos os lados, os dois lados, na verdade. Depois a gente... 2,5, hein? É, negócio em torno, hein? E o cara aqui que me colocou a coisa aí. Entrar nos quatro, vai ficar nos quatro. Será que vai ser no Paulista? Deixa eu ver, mais um. Ah, esse daqui foi da hora. Ele, o Tinho da traseira Turbo B, da equipe Rápidos, também, ó, ele fez um, colocou uma nova relação de câmbio, quebrou o câmbio, aí ele tinha um câmbio reserva com uma relação mais curta, ele aproveitou, falou, vamos testar esse câmbio aí. Meu, enfia 4 marchas aí nos 200 metros. Negócio. E virou um temporal, hein? Virou 5 e 4. Vamos ver a puxada do Tinho? Cadê? Deixa eu achar aqui. Aqui, ó. Se derretindo aí. Chevetinho de Campo Grande também tá crescendo, tá vindo com as cabeças lá, fez umas. Tá evoluindo a cada puxada, acho que deu 5,9 nessa prova. Olha lá. Tá indo agora, né? Vai vir com as cabeças logo. Essa virou 6,61, mas ele virou 5,9. 5,4,694, 214 o time. Vai, na hora.
494! É, não tá fraco não, hein? Tá fraco não, hein? Deixa eu ver quem mais pingou aqui. Deixa eu dar uma lida aqui. Tá tudo beleza aí, pessoal? Tá? Tá tranquilos? Tá tranquilos? Deixa eu ver. Fabiano Maldonado, Eric Cassol, X Purê, Heraldo Bueno, tá em GPRO, tá aí também. Fernando Bomba, Felipe Sturion. Aí, Felipe, tá tranquilo hoje aí? Tá pipocando? Fiz uma besteira até agora, não? Felipe me xinga, mano. Me xinga no ao vivo aqui. Toma umas comidas de rabo, vocês não têm noção. Fernando Santos, deixa eu ver. Vamos continuar aqui. Chinhos, deixa eu ver aqui. Oh, agora aqui o cara dos Burnout, ó. Eu vou no, nos melhores do ano aí, do ano que vem aí, ó. Desse ano aqui. Eu vou eleger o maior burneteiro da Turbo B. E vou te falar, se fosse hoje a votação, quem ia ganhar? Esse cara aqui, ó. Charles Skokovic, sei lá como que é o nome dele. Tá nome embaçado esse sobrenome seu aí, Charlão. Então vamos falar do Charlão, do Teru. O Charlão dá uns burnout, mano. Que animal, hein? E o pneu dele já tem mais de um ano, hein, mano? É, o Charlão sabe dar uns burnout. Se liga. O Charlão que foi pra final. E daqui a pouco a gente vai passar o vídeo da final. Hoje também, olha só a fumaceira, você tem que ver de fora, mano. Olha lá, ele derrete mesmo, sem miséria, olha lá. Terceirona, enfia terceira e ó, vambora. Olha lá, pensa numa fumaça, Charlão sem dó. Compartilhando aí, pessoal. Tô compartilhando. A puxadinha lá. Pã. Segundinha. Terceira, ó, 195, acho que pegou 200 por hora, mano, animal, hein? Olha lá, ó, Charlão, pavorou, Embriagex aí, vamos falar, aproveitar um pouquinho de jabá aqui, ó, vamos falar da Embriagex aqui, ó, Embriagex, ó, última semana com preço promocional, hein? Preço promocional de uma última semana aí, ó, tá um pau e meio, R$1.500. Essa embreagem aí, ó, de dois discos, três discos, com platô billet. Meu, negócio capricha, não é só bonito não, funciona. E é a última semana, hein? É a última semana que esse preço promocional em três vezes, pelo Mercado Livre faz até em 12 vezes. Aproveita, que tá com 50% de desconto. Essa embreagem aí é R$3.000, preço normal dela. Mas ele tá fazendo, ó, essa embreagem aí, ela que tem um ano de garantia, um ano, já imaginou um ano de garantia? O cara tá louco, Marcelão lá sabe o que faz, pra dar um ano de garantia, o cara tem que ser, mano, tem que ter, confiar no taco dele, hein, mano, tem que sentir firmeza, senão o cara não faz não, hein, mano. Deixa eu ver quem pingou mais aqui, Anderson Dick, ó, Fiotech, também tá aí, parceirão do baú do Pascoal. É, deixa eu ver aqui mais, vamos pra lá. Ah, agora vamos pra um... Já a gente vai falar da final. Mas vamos pra um outro, um dojão, que também fez bonito lá, ó. Dojão da hora. De quem que é? Deixa eu ver. Rubens Aquino, equipe Gêmeos Racing. Se liga no Jorgão. De cabeça erguida aos 200 metros, forte pra caramba, virou 5.9, constante, acho que umas 3 ou 4, motorzinho small block com nitro, óxido nitroso. Olha lá, no paralama dele, Garage 19 Racing, nosso patrocinador,
baú do Pascoal. Se liga, se liga. E assim, ele levanta tipo aqueles gringos meio de lado, assim. Pá! Parece aqueles Jorgão americano. Automático, parece que dá uns tempos, parece que é manual, mas não é não, é automático. Eu até pensei que era manual, vi trocando de marcha, falei, ah, acho que é bem bonito, hein? Ó, cabeça erguida. Também, tá no Paulista de Arrancada dia 9, 10 e 11 de junho. Daqui duas semaninhas. Olha lá, 6-0. Meiazinho de dentro, olha lá. Que era manual, meu, porque o cara dá umas trocadas de marcha na veia. Bonito, hein? Cinco, nove, oito, olha lá, 188 por hora, hein? Olha lá, 1,5 de força G, ó. 180 por bagulho, caminha, bom. Parabéns, vamos ver se daí mais um aí que vai estar no Paulista de Arrancada dias 9, 10 e 11. E aí, já fizeram inscrição? Deixa eu ver se tem inscrição pingando aqui. Deixa eu ver. Pô, ninguém vai fazer inscrição ao vivo aqui pra falar, mano. Vocês também tá louco, hein? Bom, teve uma já, né? Deixa eu ver. Ah, pingou mais uma aqui, pingou. Ah, moleque, deixa eu ver quem que fez inscrição. Olha lá, deixa eu ver, vou falar já, hein, vamos ver se ele tá assistindo aí, deixa eu ver. Bruno Mineiro, equipe Cadu Racing DTB 228, G4, ó, tá vendo, acabou de fazer, Santa Terezinha, Minas Gerais. Ó, Brunão, hein, vem de longe, o Mineirinho aí, ó, inscrição aí, ó, agora, já. É, ó, da hora. Deixa eu ver, quem mais? Então, agora vamos para a grande final do Arena Racing, ó. Grande final que foi da DTB, né, mano? DTB é show, né? DTB sempre tá apavorando, né? Cadê? Não, vamos falar um pouco dos outros vencedores também? Aí já a gente fala do... Vamos pegar aqui. Tabelinha. Aí. Vamos falar de todos os vencedores, né, meus? Os caras venceram, né? Tem que falar dos caras, né? Desafio 8 segundos. Pedro Felipe. Golzinho verde, um quadradinho verde. Na Street Racing, 7 segundos. O Murilo Baldan pegou primeiro. Oficina Race Team, a equipe dele. Na Standard, o Luiz Henrique Camargo, da Motor Race. Motor Race também que apavorou, hein, mano. Motor Race apavorou. Andou bem pra caramba. Gabe? Gabe lá da Motor Race também na Turbo B. Classificou em primeiro lá. Tava em primeiro, não sei se depois perdeu. Ah, depois o Charlão e o... César, lá do Teru, lá. Pingaram e passaram pro primeiro. Mas, meu, andou o final de semana inteiro legal, Gabe aí, ó, da equipe Motor Race aí também, ó, apavorou, parabéns. O Luiz Henrique, Humberto Camargo aqui, da Standard, ele virou 8-0 e saiu de 1-7 com o Standardzinho. Você vê como o bagulho tava frenético. Na traseira original, ganhou o Wenderson Silva, lá da G1006 também. O Opalinha berra bonito, hein, meu? É bonito, falou que tem motor novo para colocar nas próximas etapas aí. Meu, apavora, anda bem. Ele falou que vai vir para as cabeças, por enquanto ele tá acertando lá, mas, meu, já andou bem e o berro do motor é bonito. Parece que o Gêmeos Reis só manja de V8ão Dodge? Não, ele manja de Opala também, manja de Apete, o Chevetinho lá, canhão, foi até desclassificado por andar demais, teve que mudar de categoria. Não, na dianteira Turbo C, o Fábio Rodrigues da Pro Motors, ganhou na Turbo C. Na dianteira Turbo B, ganhou o Fabiano Polis da DNS, também já tem vídeo dele aqui na puxada final.
E o carro dele, acho que tava dando passagem de água, foi que o meu quebrado para as cabeças e faturou, faturou, parabéns. É o velho, velho, famoso velho. Dianteira turboal Lessan, que vocês já viram o videozinho dele, o Lessan apavorou mais uma. Na Turbo City traseira, o Castanheira, também o Castanheira andou, hein? Castanheira apavorou, virou 5,2 duro, mas meu, andou bem pra caramba o Castanheira. Castanheira apavorou. Deixa eu ver. Eu tinha um vídeo do Castanheira, Castanheira de mancada. Separei e não coloquei aqui. Deixa eu ver quem mais. Castanheira, que é da equipe Fusion lá de Limeira, né? Limeira? É isso aí. Também os caras, meu, tão, tá vindo pras cabeças, virou 5-2 duro. 5-2 duro. Castanheira vai, vem pro recorde, tá dominando o Campeonato Paulista, tá em primeiro assim, ó. Dominando mesmo, os caras vai ter que suar para chegar nele, se chegar. Trazão, traseira Turbo B ganhou o Tinho, que vocês já falei também. Na Força Livre, quem ganhou foi o Gustavo Guimarães, lá da Lelo Motorsport também. Gustavão virou 5-4, ficou 5-4. Atropelou um Pinheirinho lá. Tava foda. Na Xtreme ganhou o Marco Antônio da Injet Car, na Xtreme 10,5. Na Hot ganhou o Rubens Aquino, da G1006, vocês já viram também o coisa. Na ProMode, o Myron. E na Juno C foi o Pedro Lucas. Esses foram os vencedores da coisa. Agora vamos lá para a grande final. A grande final da Turbo B. Grande final da Turbo B também foi da hora, foi da hora. Turbo B é sempre show, né, mano? Isso, Turbo B é animal, é animal. Deixa eu ver aqui, vamos entrar aqui. Tô vendo os recados aqui, pessoal que Foi tá. como queria, mas saí mais uma vez apresentando a moderada. E aí, Xanão, né? Final ao vivo aí, aí. Xanão, muito difícil chegar na humildade final, em né? Mas graças pessoa. a Deus a gente foi abençoado. O Xanão até bravo, ele é educado e uma vez eu desclassifiquei os caras que entraram na coisa e ele tava no meio. Ele ficou bravo comigo, mas gente fina demais, gente fina demais. Até ele bravo, ele era calmo, você acredita? Até difícil de explicar, mas bravo ele era calmo. Xanão é gente fina demais. Ó, esse daí é o velho. O velho também falou que tava nervoso, o carro tava quebrado, né, meu? Tava sem água, tirou a água lá, ó. O Denis da DNS lá falou: meu, vamos arrancar a água e vamos embora, vamos para as cabeças aí. E aí, Fabiano, na final aí, estamos ao vivo aí, ó. Foi com o carro quebrado para a final. E Sorte aí, fez uma cara. final Não pode tirar um pouco a final aí. animal. Esse vídeo aí foi gravado ao vivo lá na hora lá. E deu um pau no áudio aí. O áudio deu um atraso e tal, não sei qual que foi a parada aí. Mas a gente vai falando para você qual que foi a parada aí, né? Deixa eu ver. Jackson locutor, fez um trabalho impecável na locução do Arena Race. Uou, galerinha, final da dianteira, Turbo B. Tá animal, já veio parcial de 4,5 duro. Pode vir recorde de 6,5 a qualquer Na momento. zona, Tá pegando sensacional, fogo. Arena Race. Vai lá, Drex do Brasil. Lembrando que agora vale a coroa e pinhão. Vale a coroa e pinhão em reforço agora. Nessa grande final. Finalzona, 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 tá lá, Charlão e velho, Charlão e velho. Charlão que virou, fez uma reação lá no, no, na, na, nos, acho que foi nos treinos, de 0001. Viu? Pegou na veia, hein? Ou escapou o pé da embreagem, ô Charlão. Dado, ó. Ficaram todo mundo ali esperando. Putz, quem que ganhou? Passaram enroscado e ganhou o DNS. Olha lá. Pessoal comemorando muito. O carro quebrado conseguiu levar uma, mano. Parabéns, parabéns. Foi da hora lá. Puta merda. Foi da hora, né, mano? Mata-mata é louco. O barato é louco. Mata-mata é louco.
Parabéns, parabéns. Equipe DMS, equipe Teru ficou em segundo também, mas fez um trabalho, um ótimo trabalho. Não, muito nego andou bem. E o Gabe foi o cara do final de semana aí. O cara a ser batido aí, pessoal, ficou, fez parcial de 4-5 também. Nossa, vinha pras cabeças também. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Vamos dando baixa aqui. Ah, vamos falar agora. Tem promoção. Já no momento Jabá. Momento Jabá, tem promoção daqui, de quem? Do Azugir, Garage 19 Racing, olha lá. Desconto em embreagem aí, ó. Linha de embreagem de todas as Ceramic Power, tá com desconto de 20% em toda a linha. Toda a linha, embreagem pro seu carro de rua, pro seu carro de pista. Tá lá na Garage 19 Racing aí, ó. Entra lá no site garage19racing.com.br. Garage 19, número 19, racing.com.br, com a Azugir. Ó, a Azugir falou que tem preço bom para todo o Brasil aí, ó. Um super preço no frete. Falou que o frete dele ninguém quebra ele, não. Falou que ele é cabuloso no frete. Então, esse aqui já foi. Paulista de arrancada. Vamos falar do Paulista agora? Paulista ou o carro do Fernando Leme, hein? Vamos ver o que vocês querem primeiro aqui. O Paulista ou o Fernando Leme? Falar do campeonato. Gustavo Guimarães. Gustavo, já acabamos de falar de você. Chegou agora? Ah, ou já estava aí já? Deixa eu ver. Flávio Macedo. Alexandre Mequetrefe também vai andar aqui, ó. Falou que vai fazer amanhã, hein? Vamos ver se veio mais inscrição ou não? Vamos ver se vem mais inscrição. Deixa eu entrar aqui nas inscrições aqui. Vamos ver. Deixa eu ver. Vem mais uma? Não. Bruno Mineiro. Veio duas inscrições, hein? Três. Ah, moleque. Então, vamos voltar pra lá? Cadê? Onde que eu tava? Não. Não é aqui, não. É aqui. Aí. Oh. Então vamos aqui. Paulista de arrancada, ó. Já temos só 30 inscrições. Aqui tem umas coisas que chegou de mais 7 horas. Ó, tem umas em. Ó. Tem umas na anotadinha na mão que foi de mim. Ó. Vamos falar todos os caras aqui, ó. Diogo José Schultz, da Racetech, golzinho da DTB. Sérgio Fernando, da Standard, da Penin Street. Ricardo Lúcio, JS Preparações, Dragster Brasil, da ProDrag 73. Enio Gomes, da ProDrag 8 Segundos, da Tarcísio High Performance. Emerson Schneider, de Serginho Motor Street, da TTB, lá o branquinho. Sérgio Felipe Júnior, Felipe Race Team Elite, com Maréia, seu Maréia DS. Luiz Fernando Lopes, da categoria Standard, Penin Street. Tabajara Barreto, da Racetech, DTB também. Manabu Matsuda, tá na DTB agora, hein? Não vai dar, não. Que tá, ele tava dominando a 7-3 lá, hein? E agora foi pra DTB. O Manabu, da Ratoeira Motorsports. Paulo Vitor, de Varginha, Minas Gerais, da Force Tech, também da 7-3, da ProDrag 7-3. César Augusto Brunetti, da Motor Power, com Gol DTC. DTA, Cadete Rosa, da Sandra, da Magu Preparações, lá de Curitiba. Kleber Carrapatos Pinto, da ProDrag 73, do Tomate Racing. Fabiano Maldonado, da DO. Kleber Henrique, da Standard, Peninha. Emerson Schneider tem duas inscrição aqui. Já fez inscrição duas vezes, hein, Emerson? Tá afim mesmo de andar, hein? Renato Bianchini, São José dos Pinhais, Paraná, da Remocar DTB. DTC Juliano Siqueira, também da Remocar, lá de Curitiba. Marcos Bruel, o Gina da TST, vai pingar aí, Gina. Ele vai estar frio, vai estar o Tiaguinho. O Tiaguinho já me falou hoje, o Tiaguinho lá de Julieta, o Thiago Marques. Vai estar também o Castanheira. E o Gina, o Alan Davi também, o Alan Fontes lá
Não falei com ele, mas deve ir, sim. A Clarinha, do Dragster Júnior, também já fez inscrição aqui, da Dragster Júnior D, da ProKeep Motorsports. Leonardo Poção, de Taboão da Serra, da JS Preparações, também na ProDrag 8. Alessandro Rodrigues, da ARS Performance. Toninho Leão, Myron, Portuga da XTM, XTM não, ProMode agora. O Tinho também falou que vem, Castanheira, Felipe Sturion, Lessan também, Rafa Motorfort também falou que vem, e o Gevan falou pra mim hoje que vem, e vem com mais um carro que vocês vão ver, vai mais um carro, não vai vir só o Gevan não, vai vir mais um carro lá da Pro Alto, Daniel da Pro Alto. Vamos falar do campeonato aqui, como é que tá, não? Ó, o campeonato, hein? ProDrag 73, sabe quem tá ganhando na ProDrag 73? Marcelo Assunção, tá em primeiro lugar. Marcelo Assunção da Embriagex tá em primeiro lugar com 20 pontos. Em segundo vem o Walter Júnior com 10 pontos na ProDrag 6-3. ProDrag 73 tá o Manabu Matsuda com 20 pontos. Fernando Ribeiro com 16 pontos em segundo e Carlos Pinheiro com 15 pontos em terceiro. ProDrag 8 segundos. Enio Gomes com 23 pontos. Leonardo Bencini com 18. E Adélia Altran com 9 pontos. Drag Junior C. Pedrinho Lucas com 10 pontos. Mas na bota dele tá o Eduardo e Teodoro com 9 pontos. É. ProDrag Junior, os caras, os molecadinhos tá ali, ó. Da Junior B, quem tá dominando é o Luiz Felipe, com 22 pontos. E a Clarinha vem com 14. Em terceiro é outra mulher empatada. O segundo lugar tá empatado, com 14 pontos cada uma. A Eloá e a Clarinha. A mulherada tá vindo pra cima, hein, Luiz Felipe. Fica esperto. Na Promode Nacional, quem tá em primeiro é o Juliano Pardini, do Dodge, com 10 pontos, e o Myron está com 9. O Myron está na bota, hein, o Myron? Luiz Fernando Guerreiro falou que o Juliano Perini vai vir de TT. Ó, mais um TT, hein? Vai tá animal, hein? XTM. Alexandre Souza Lourenço está com 11 pontos, dominando, e o Márcio Mendes Vieira com 8. Mas o Portuga falou que vai andar na ProMode agora, vai incomodar os caras da ProMode. ProMode vai estar animal, hein? Dojão, Camaro, New Beetle. Vai vir mais ProMode? Na Força Livre. Na Força Livre, quem está dominando até o momento é o Alisson Maiello, com 18 pontos. O Zé Louquinho vem na segunda posição com 11. O André Neves com 10 pontos na terceira posição. Aí o Fabiano Polis, que andou com o carro do tiozinho, vem na quarta posição com 6 pontos. Traseira Super. Com 10 pontos vem o Leandro Leão. E o Renato Luiz Favaro com 8. Na traseira Super. Dianteira Super vem o Serginho, Sérgio Luiz Felipe, com 10 pontos. E o Garcia com 8 pontos na segunda posição. TTA, Celso Camargo tá dominando aqui com 23 pontos, mas o Israel Fontanella tá na bota dele com 20. E o Paulinho Bueno já tá um pouquinho mais para trás, mas tem chance também, tá com 12 pontos. Wilson Ferreira com 6 pontos. E aí vem o Aranha com 5. Wellington Lima com 5 também. Newton Carlos com 4. E o Ricardo Vaz Moreira com 3 na TTA. E TTA vem mais gente aí, você viu, né? Na TTB, quem tá dominando é o Tinho com 24 pontos. Emerson Schneider vem na bota dele com 8. Felipe Sturion com... Não, o Emerson Schneider com 16 pontos, falei errado. E o Felipe Sturion com 8 pontos. ProDrag 5,5, Alberto Aranda tá sozinho. Antônio Leão, Toninho Leão com 10 pontos na Drag Light.
Recordista. Cadê os seus? Vão vir, o pessoal vai vir aí, ó. Gelson vai vir aí pra tentar quebrar o recorde do Leão. Leão falou que não vai dar boi pra ninguém, não. Vai pra cima. Pode colar que vai. Deixa eu ver como é que tá. O Cid Manuel pingou aqui, ó. Abração. Galera de Taubaté, ó. Éder Bianco. Aí, ó. Pessoal de Taubaté, um salve aí. Na dianteira Turbo C, até agora com 17 participantes do Campeonato Paulista. E quem domina é um carburadorzinho, tá dominando. É o Ivan Costa Silva com 21 pontos. O Thiago Fal vem com 15 na segunda posição. E o Thiaguinho Barnabé lá do Cadu vem com 11 pontos na terceira posição. Dianteira Turbo B. Vamos falar das outras, que a gente já falou do Turbo B. Traseiro City Turbo Castanheira, tá com 20 pontos, dominando. O Thiago Marques com 10 pontos na segunda posição e em terceiro com 8 pontos o Wilson Ferreira. Alan Pontes com 6 e Márcio Ferreira da Silva Pereira com 5. Dianteira Turbo A, quem tá em primeiro, Rafael Paluca com 20 pontos e o Lessan na bota dele com 20 pontos. Em terceiro, Marcelo Matsushita, é isso? Matsushita, que é o Dr. Ray, lá da Steel, com 14 pontos. Na TO, Wellington Scales, lá da Raptus, com 20 pontos em primeiro. O Israel Fontanella, em segundo, com 11 pontos. Na DO, com 21 pontos, o João Ricardo Mack. Em segundo, Luciano. Não, em segundo não, tá empatado. Os dois caras empatados com 21 pontos. O João e o Luciano. E o Luciano fez inscrição já. Chegou agora de tarde. Fez agora de tarde a inscrição do DO. Rafael Bortoluzzi e agora vem o Camarão, que já também já tá inscrito. Vocês viram, né? Até agora 4 DO, hein? É, pessoal, pensar que os DO tava morto, tem um monte. E só Rojão. Tudo, esse daí é tudo na casa dos 6. Acho que até o Rafael já entrou na casa dos 6 já, Rafael. Mas esses outros aí, certeza que entrou tudo na casa dos 6. Que é o Camarão, acho que foi o primeiro a entrar lá em Franca. Eu tava lá ainda, foi o primeiro a entrar no 6. O João também entrou no 6. O Luciano meteu o recorde na última. Luciano da TNA, cabeçotes. Street Estação Traseira, o Wilson, com 23 pontos, tá dominando. O Giovan Chemin, o Gil Chemin com 18. Na segunda posição, tá ali na bota. E a Daisy com 11 em terceiro. Na Standard, o Luiz Fernando Lopes está com 21 pontos, dominando. O Haru Yamakawa, isso aí, com 16 pontos em segundo. E o Márcio Cursino Rodrigues com 10 pontos em terceiro. O Alexandre Mequetrefe em quarto com 8 pontos. Vamos falar todo mundo? Wellington Batista, Marcelino com 6, empatado com o Nicolas, na quinta posição, empatado com o Nicolas Garcia. O Luiz Fernando Vidal com 5 pontos, na sétima posição, sexta, né? Sétima posição. Sérgio Fernando com 4 e o Kleber Henrique Carion com 3. E a Turbo B? A Turbo B tem logo duas páginas. Tem duas páginas de Turbo B, hein? Vamos falar dele já? Quem é o cara? Quem é o cara? Deixa eu ver. Aú também pingou aí. Douglas Aguiar. O Aú. Deixa eu ver quem mais. O pessoal que deu o recado aqui. Deixa eu ver. Então vamos lá. Turbo B. Quem que tá dominando? Quem tá dominando com 20 pontos? Luciano Scariotti, da GHS, vem primeiro, primeirão. Temos até o momento participando do Campeonato Paulista, 43 pilotos, 43. O negócio ali é faca nos dentes. Luciano Scariotti, que também já confirmou presença comigo hoje, os dois irmãos. Na verdade, eu falei com o Adriano. Em segundo lugar, Renato Lima, lá do Lelo, vem segundo com 17 pontos. Na bota dele está o Vagnão, da Steel, com 16. Aí vem o Bossolan em quarto, com 9 pontos. Aí vem o outro irmão,
O Adriano Scariotti com 8 pontos. E em sexto vem o... Vamos falar até os 10, vai. Até os 10. Vamos falar todo mundo. Ó, com 7 pontos, o sexto colocar tá empatado. O Danilo Castanha, lá da Motorpoint. O André Franzini, lá do Xande, lá da Espaço Motor. E o Douglas Aguiar Medeiro, o AU, que tá aí, ó. Tá com 7 pontos. E o Wesley Brito também. O Wesley também com 7 pontos. Puta caramba, não. E o Kleber Feliz, o Klebão também da Espaço Motor, com 7 pontos. Caramba, mano. 1, 2, 3, 4, 5. 5 caras empatados disputando a sexta posição. Um ponto atrás do quinto. Ah, moleque. Deixa eu ver quem mais aqui. É, ó. Até o décimo, meu. Tá tudo, ó. Depois, ó, empatado. Nossa, mano, tem nego aqui, hein? É. O negócio tá frenético, tá frenético. Vamos agora falar em Turbo B, vamos Turbo B? Vamos ao recado do Pancho Zica. Tá fazendo um Turbo B, né? Vamos lá? Pessoal, beleza? Sou o Pancho, estamos aqui na garagem 14, aqui na Zona Leste. Estamos aqui com o pessoal aqui montando o Turbo B e eu vou pegar agora uma palavrinha com o Kleber, para ele falar da expectativa aí, beleza? Valeu! E aí, Klebão, beleza? E aí, Pancho? E aí, Pascoal? Tranquilo? Qual a tua expectativa aí agora aí? Da estreia aí desse Turbo B aí com FT600, qual a tua expectativa aí? Fala aí pra galera. Então, a expectativa é boa, né? A gente fez aí o carro do jeito que tem que ser feito mesmo, né? Estamos um tempo fora das pistas aí, mas estamos voltando pra tentar aí bater de frente aí com o que tá hoje aí, né? E é isso aí, né? Vamos ver o que vai dar, né? Tu tem mais algum carro aí que anda aí na arrancada, que vai andar, tá tem, montando? A gente tá vindo também pra já próxima do Paulista com o Turbo C também. E é isso aí, vamos voltar com força total aí, tentar disputar isso aí mesmo. Vamos pra cima. Beleza, Klebão. Aí, ó, uma palhinha aí do Turbo B aí, que a gente montou. O Kleber tá finalizando aí algumas coisas aí, pra gente pôr no filtro de óleo, Pancho, né? Elétrica, combustível, essas coisas, daqui a pouco a gente impecável. Vai funcionar e a gente vai fazer um vídeo completo aí mais tarde pra galera. Esse aqui é o funcionário aqui, seu nome, mano? Rodrigo. Rodrigo aqui também trabalha aqui com o Kleber na empresa 14. Aí. Tem ele e um Zica também, que é um outro Zica que trabalha aqui, tá almoçando. Pancho, então é isso aí, galera. Mostrando aí um pouco, Pancho, toda semana mostrando aí um pouco aí da oficina aí e... Bom programa hoje à noite aí, Pascoal. Tamo junto. Valeu. O Pancho é parceirão do patrocinador do nosso ao vivo aqui. Tá sempre, toda semana, trazendo uma caranguinha nova, sempre no capricho, aquele caprichão mesmo que ele... Que só ele... Ah, vamos falar. Falando, voltando em Paulista, você sabe que, ó, o primeiro lugar da Turbo B ganha uma coroa e pinhão... Não, blocante. Blocante Torsen... Da Ingreforce. O cara que ganhou a Turbo B leva pra casa, que vale 2,5 pau, um blocante Torsen da Ingreforce. Agora, mais uma novidade. A Embreagex, Marcelão, vai dar uma embreagem também. Então, cara, o primeiro lugar vai levar um blocante Torsen e uma embreagem da Embreagex. Aí, ó, novidade pra vocês, ó. Mas nem o Henrique Porte sabe disso daí. Eu escolhi esse final de semana lá em Uberlândia e falou, Pascoal, vamos dar pro primeiro lugar. Então, mas aquele mesmo esqueminha. Usou um adesivinho da Embreagex no paralama, um em cada paralama. Ganhou, não tá concorrendo não. Ganhou, levou pra casa um blocante Torsen da Ingreforce e uma embreagem multidisco, um platô billet com volante, com tudo, da Embreagex, hein, meu? É, ó. Pavorando, Marcelão aí, ó, representando aí, e mais essa, ó, só no Paulista de arrancada que tem tanto prêmio assim, o cara vai levar uns 5 conto pra casa, hein, mano, não é fraco não, voltando aí, falando dos nossos patrocinadores, Xadec Race vai estar no Paulista aí, ó, patrocinando 8 carros aí, ó, Xadec Race, patrocinador do baú do Pascoal aí, ó, patrocinando também
O Paulista de arrancada e patrocinando alguns carros, dando uma ajuda de custo para alguns carros aí. São 8 carros aí, ó. A equipe é forte. É tudo canhão, só os rojão. Fueltec, Race Vale Motorsport Park, Pancho Zica Electric System, Garage 19 Race, Engler Force, Racer X do nosso amigo o Zequinha e Master Power Turbos. Aí a galera que patrocina o baú do Pascoal. Agora vamos pra lá. Carro do Fernando Leme. Fernando Leme, vamos lá. Se liga na nave que o Fernando Leme tá fazendo. Se liga. E aí, câmbio G-Force. Ó, câmbio G-Force de 5 marchas. Olha lá, o negocinho já tá no jeito. Olha lá, a caranga dele é sem... Dispensa apresentações, o pessoal já conhece, o negócio é impecável. Agora se liga no motor que ele está fazendo. Motor totalmente, esse é made in Brasil, ó. Feito num CNC, ó lá. Bomba de 5 estágios, cabeçote billet 24 válvulas. Ó, até repetir a foto para ficar mais... Olha lá, o bloco, dá uma olhada no bloco. O bloco é billet também, não é só o cabeçote billet não. Olha só o bloco, ó. Six Line. Olha só que coisa linda, maravilhosa. Olha lá, é 5 estágios essa bomba aí? Acho que é, hein? É, não tô fraco não, tô sabendo, olha lá. Regada muito nitrometano. Fernando Leme falou pra mim que, ó, vai andar daqui uns 60 dias no máximo, tá na pista, olha lá. Equipe Autotec lá do Fabiano, que é o mestre que tá no comando dessa viatura, meu, fala aí, isso é uma obra de arte, ó. O Luiz Fernando Guerreiro tá falando, é uma obra de arte, e é mesmo, esse é top demais, hein, pagaram pau, deixa mais um pouquinho pra vocês irem chorando, não, ó, esse merece uma elétrica do Punch, hein, você que vai lá fazer, Punch, ó. Se merece a elétrica do Punch, hein, mano? O carro é top. Olha só, coisa linda, ó. Fueltec FT600, ele até me falou hoje. Vem de FT600. Câmbio G-Force, cabeçote billet, bloco billet. Não é fraco não, hein, mano? Luiz Fernando, quanto acha que vira? Ó, meu, ele não tá fazendo pra brincar, né, meu? Tem que vir na casa dos 7, né? 8 ele já virava. Ah, bom, isso daí nos 400, né? Nos 200 ele vai vir na casa dos 5 duro, né? 5 duro, 4 e 9, né? É, tem que vir. Chicão Macedo andou bem lá também, é, Chicão? Vai vir pro Paulista ou não? Ah, moleque. Alessandro Brito aí, ó. Também, parceirão. Então vamos ver se tem o pessoal falando mais alguma coisa aqui. Aqui o José Fábio Zarbiel. Ah, falar em Zarbiel, ó. Vamos falar aí do Campeonato Brasileiro de Arrancada. Campeonato Brasileiro de Arrancada. Eu lembrei por causa do Fábio Zarbiel. O Fábio Zarbiel eu acho que é o maior campeão do brasileiro que temos aqui no Brasil. O cara que mais ganhou brasileiro. Fala pra nós aí, ô. Zarbiel, quantas vezes você ganhou o brasileiro? Fala pra nós aí. Já ganhou a parte de brasileiro. E agora, ó, o Adalberto, lá, o presidente da Comissão Nacional de Arrancada do CNA, lá da CBA, ele vai lançar essa semana agora as datas, não sabendo. Eu falei com ele hoje, ele não me passou as datas ainda. Mas serão quatro provas, uma em Tremembé. A primeira, aliás, vai ser em Curitiba, 402 metros, no dia do final de semana, no dia 8 de julho. 8 de julho, marca aí, pessoal, marca na agenda, primeira etapa do brasileiro, dia 8 de julho, não, esse mês, o outro. Primeira etapa do brasileiro em Curitiba, 402 metros. Tratamento do Snapple, no capricho, sem miséria, bagulho no capricho, ó, primeira etapa do brasileiro de arrancada de 2017.
É, a segunda etapa vai ser provavelmente ou Uberlândia ou Tremembé. Tá para ver isso daí ainda. Provavelmente vai ser Tremembé. Não tem data ainda, mas a gente já vai ser junto com alguma etapa do Paulista. Não vai ser criada uma data nova. Vai ser encaixado em alguma etapa do Paulista. E depois Uberlândia. E a gente está vendo uma etapa no Velopark. Só que o Velopark tem umas divergências de regulamento, né? Então, para que possa ter uma prova do brasileiro lá no Velopark, ele teria que usar o mesmo regulamento que todas essas pistas e o Brasil inteiro usa, né? Que é o regulamento do Campeonato Brasileiro. São poucas coisas mesmo, então eu acredito que a Sofia lá vai fazer uma forcinha para a gente ficar todo mundo com o mesmo regulamento e poder ter o brasileiro lá no Velopark. É, se tiver, serão quatro etapas, uma em cada lugar. Vamos supor que não consiga chegar num acordo lá com o Velopark, então essa etapa do Velopark vai se transformar em uma outra, em alguma dessas três praças aí. Não sei se vai ser Curitiba, se vai ser... Então isso daí a gente vai ver se não rolar no Velopark. Tomara que role no Velopark para a gente ter os quatro lugares aí. Vai ser da hora, hein? Vai ser da hora. E vai ser misturado. É, vai ser 201 metros no, em Curitiba, no ECPA. Em Tremembé, 201 metros, Uberlândia, 201 metros, 402 em Curitiba, e se tiver Velopark, 402 no Velopark. Então o campeonato vai ser misto em termos de metragem aí, tá? Então não vai ser só 201, só 402, não. Vai ser misto aí, o campeonato brasileiro vai ser bem legal. Então o pessoal já vai... Não, no CPA não vai ter não, o Punch tá falando aqui, eu falei besteira aí. Beleza, pessoal? Então se ligou aí, se ligou? Alessandro Prito aqui, ó, Curitiba, os pilotos de Cristo vão estar lá. Pilotos de Cristo aí, ó, um salve pros pilotos de Cristo aí. Diego Rocha tá perguntando do Speed, nada de novidades ainda do Speed, assim que tiver alguma coisa. Cleiton Bisteca, e aí, Cleiton Bisteca, vai andar com o TTA lá no Paulista, não? Mais um rojãozinho. Então, pessoal, vamos ficando por aqui. Já falei demais, já acabou meu Full Power Energy aqui. Semana que vem no Projetos tem uma caranga que vocês não têm noção. E vamos dar uma olhada aqui se veio mais uma inscrição do Paulista. Deixa eu ver se caiu mais alguma aqui. Ah, não veio não. Ó, então, ó, pessoal, se inscreva que já tem 30 inscrições que eu falei para vocês aqui. E até as 50 primeiras tem desconto de R$ 100, desconto de R$ 100 na inscrição. As 50 primeiras, só as 50 primeiras. Então, se você não fez, aproveita e faça já. Só entrar no site racevalley.com.br, lá você já preenche, já tem o número da conta, já deposita e pau no gato. Não adianta fazer a inscrição lá e não depositar, que a dona Marisa lá, que é a mulher do caixa lá, não vai dar boi não, viu? Então não adianta vir com miguezinha não, de fazer a inscrição e não pagar, que você perde o desconto do mesmo jeito, hein? Então fica ligeiro aí e faça já o seu inscrição para o Paulista de Arrancada no dia 19, no dia 9, 10 e 11. Ah, não, vamos falar agora para finalizar, vamos falar do Drag Race que tem esse final de semana, Drag Race Interlagos, ó. Inscrições abertas dia 27 de maio, vai ser só no sabadão, ó, lá em Interlagos, e dessa vez vai ter um esqueminha diferente lá, que vai ser o pessoal me explicou hoje, que tem um grupo de WhatsApp dos pilotos e preparadores lá do rachão, lá do Drag Race, né? E o que eles fizeram? Eles fizeram tipo corridas proibidas aí, um cara enquadrou o outro lá, não, vamos aí. E vai rolar até um dinheirinho aposta entre os caras. E aí teve uns pegas. Quem vai ser os pegas aí, ó? O Max da Elite contra o Thiago lá da Lelo. O Bolinha da MCR, o preparador, contra o Magrão, também da MCR. Os dois fizeram... Mas isso daí não é ninguém que escolheu, não. Eles mesmo que ficaram desafiando um outro. E vai rolar um dinheiro. Ixi, será que o Magrão não vai pagar mão de obra se ele ganhar o ano inteiro? Aí você se ferra, hein, Bolinha? Tem que deixar o cara ganhar, pô. O Cabelo da Matoscar
contra o Júnior da Lelo e o Grilo do Lelo também contra o Marcelo da como que chama aqui? Tô ruim de coisa aqui. Engine, lá do Leandro da Engine Race Team. Ó, esses são os pega que os caras armaram entre eles mesmo. E os dentes aí, facão dos dentes, vai rolar um dinheirinho entre os caras, hein, mano? Vai rolar um dinheirinho, uma apostinha. Tiro corridas proibidas, os caras não são fracos, não. É, ó. Olha lá. Já tem até, ó, corridas proibidas, você viu? Eu tô conseguindo mexer aqui na hora, hein? Ah, moleque. Então, beleza, pessoal? Se ligaram? Vou ficando por aqui, muito obrigado. O Danilo Castanha falando que vai andar o Batata, o cara que não mexe mais em pneu, falou pra mim que se converteu agora, tá todo santinho. Falou que não vai mais mexer em pneu, nunca mais na vida, já fez isso algumas vezes. Ele falou, Pascoal, tira essa fama ruim de mim, pô. Eu parei com isso daí, não faço mais nada, não mexo com serra-copo, não faço mais nada. Danilo, eu acredito em você, Danilo. Você tá rojão e parou de aprontar. O Wayne Rosa, Wayne lá que apavora no Outlaws, lá no Race Valley. Deixa eu ver o que mais aqui, vamos finalizando aí com um salve pra galera aqui, vamos ver se eu perdi mais algum salve. É, pô, legal, né, meu? A gente vai ter prova no AIC de novo e vai começar com brasileiro, hein? Da hora. Então é isso aí. Deixa eu ver se tem mais. O Manabo chegou. É, o Alejandro tá falando que o Batata tá na igreja. Se tá na igreja é bom também, né? É bem bom, aliás, ótimo. Ó, Anderson Carvalho D, daí o D é o pai do filho do Luiz lá, do Luiz Felipe, que tá em primeiro na Dragster Júnior lá, ó. O molequinho também tá zica. É, ó. Ó, Adriano Scariotti lá, ó, mandando um abraço pessoal de Paranaguá. Esses daí é os caras que tá dominando na B aí, mano. Dois aí entre os cinco primeiros. Um tá em primeirão ainda. Deixa eu ver. Então, beleza, pessoal. Vamos ficando por aqui hoje. Muito obrigado pela audiência, certo? Esse final de semana eu vou estar lá no Drag Race Interlagos. Faz tempo que eu não vou lá, que sempre cale de ter alguma prova de arrancada que eu não tenho como faltar. Então eu estarei lá no pessoalmente no Racha de Interlagos aí, no Drag Race aí, para ver se pega de perto aí. Então beleza, pessoal? Então eu vou ficando por aqui. Aquele abraço. Ó, nossos patrocinadores aí, ó. Se liga. Muito obrigado. Nos vemos na próxima semana, quinta-feira. Põe para seguir nossas lives aí. Dá um joinha, certo? Ó, tem... Falar em sorteio, eu esqueci das camisetas aí, ó. Esqueci de fazer os papelzinhos das camisetas e não adianta eu fazer. Eu peço perdão. E tinha três camisetas da Embreagex que eu ia sortear hoje, mas esqueci de fazer os papelzinhos lá. E como eu faço um negócio cabuloso, faço logo que começar o programa da semana que vem, eu vou sortear as camisetas da semana passada. E nessa semana que vem vai ter mais embreagem da Embreagex aqui, ó, nosso amigo Marcelão já tá falando pra mim, falou, ó, na outra semana vamos soltar mais uma embreagem aí, ó, certo? E tem novidade, não é embreagem comum não, não é essa daqui, comum não, né, que comum ele nem faz. É mais uma mais ainda cabulosa do que essa daqui que a gente sorteou da primeira vez, hein? Então, ó, semana que vem nos vemos lá. Vou ficar por aqui, um abraço, falou, valeu!